Oi, meus amigos, eu quero, juntamente com a Madalena, ir ali para mostrar para vocês o seguinte. Há um tempo atrás, a gente com essa mania de plantar, eu tive o privilégio de conseguir uma muda de paineira. Aí eu peguei, fiz a muda, levei para minha chácara, infelizmente morreu. Aí eu e Madalena conseguimos outra. Demos para o seu João e para a dona Nela de presente. E eles plantaram aqui, ó. Olha só que coisa mais linda, gente. Eu fiquei super feliz quando eu vi isso aqui, ó. Olha só. Primeira florada da paineira que nós presenteamos eles, ó. Primeira florada. Olha só, gente. Que coisa mais boa de se ver. Poxa, o que está acontecendo com essa vaca? Estranho esse barulho que está fazendo, né? Olha lá. Parece que tá, Madalena. Pela barriga dela deve estar prenha, sim. Madalena admirada se ela tá prenha. Então, gente, tá aqui, ó. Coisa mais linda do mundo, ó. Olha só que beleza de paineira. E vai que vai, hein? Lá no alto já tem um galho saindo. E ela vai crescer. A mãe dela é uma graça gigante. Ela... A mãe dela está plantada na Câmara Municipal de Limeira. Como eu trabalho lá, eu consegui dois filhotes. Um que eu levei para minha chácara que morreu. E esse que o seu João trouxe, plantou aqui. E graças a Deus não morreu. Tá bonita. A primeira florada dela nós tivemos o privilégio de registrar, né, bem? Olha só os limões aqui caídos no chão. Tá caindo, né, bem? Tá caindo. Já tá no ponto de colher mesmo. Deixa eu ver, bem, mostra pra cá. É, vai ter que colher mesmo porque tá começando a cair no chão e perder. Tá, lá no chão tem dois, ó. Olha lá. Essa é boa, galinha picando isopor, cada coisa que eu vejo. Hã?
ali, outro mais pra lá e tem um pretinho. Pintadinho. Aí, ó, esse pintadinho aí. Que folga. Sou o quê? Ah, não, esse que você pegou aí não é o pintadinho. O pintadinho tá quase pra frente. Tá de pé. Acho ele? Estou gravando essas andorinhas aqui, gente. É aquilo lá em cima, galinha? Não, aquilo ali é pomba mesmo, pomba do ar, pomba verdadeira. Mas desse tamanho? É, ela, olha lá que foi lá, na casa lá. Nossa, ela é grandona. São duas, ó. Parece uma galinha. Distraí aqui, tirei um pouco o foco. Quantas andorinhas aqui, gente, ó. Bastante mesmo, né? Bem, será o que significa elas fazendo essa revoada? Coisa boa, né? Calor, que eu saiba. Bom, gente, já está de tarde, nós já vamos embora. Porém, antes disso, Madalena e Dona Nélia resolveram passar uma água ali. E eu estava com o Kleber ali fazendo um serviço e cheguei aqui agora. Está ali Madalena aproveitando esse entardecer abençoado para lavar o chão ali, ó. Ei, a botinha tá molhando, hein? A botinha tá molhando. Depois só secar, né? Tá tirando sua terra, abençoa a poeira? Tem cocô de galinha, tá cheio de cocô. Ah, cocô de galinha é normal, na roça tem mesmo. É, lógico que é. Você já comeu um pouquinho? Bastante, Madalena. Ah, bastante. Não levou o ser humano, não? Não, o ser humano faz mal. Aí, gente. Madalena tá aqui. Mas você vai ligar isso aí perto da água mesmo, Kleber? Eu vou isolar. Ah, tá. Porque senão vai dar uma zica.
Quase que não, né? É, a água não é condutora de energia elétrica, né? É, descalcinha ainda. Tomou um choque, é 10x20 isso aí. É, dá pra você dar uns pinotes aí. Madalena, não é aquela ali que é a planta que a dona Nelly deu pra Janaína, não, né? Aquela ali, que é a mãe dela? Essa aqui é a mãe, né? Não, essa aqui é pra aquela de trás. De trás? Eu não tô vendo. Ela tá lá atrás. Achei que fosse essa aí, ó. Não, eu não. Samambaia aí. Deixa eu ver aqui. Ah, é aquela ali, ó. É, daquela ali. Olha lá, Janaína. Foi daqui que tirou a muda pra você, ó. Ó, essa daqui aqui. É a mãezinha da tua. Olha só que linda essa daqui. Essa aqui é de metro, né, dona Nelly? A qual? Essa? É, não é de metro. Aprovou, hein? Cadê a cana agora? Ele ligado ainda? Ah, rapaz corajoso, hein? Em cima do motor mesmo. Tá nem aí. Faz nada, né? Corajoso, hein? Só você mesmo, eu não faria isso. Vai que eu vou uma cacetada. Já pensou que zica? Kleber lavando o motor, ó. Tava guardado. Tá molhando o motor, na verdade, né? Não tem problema, filho. Ele é blindado? Não é, mas não tem problema. Eu tô vendo que, por enquanto, não tem mesmo, não. Eu tô vendo. O motor ali dentro, ele pode trabalhar dentro da água. Ah, é? Pode trabalhar dentro da água. Mas não é desse mesmo. Ah, ele é blindado. É blindado, né? Aí sim, né? Agora não tem que encostar, ele vai dar um jogo. É, pessoal, aí, ó. Mais uma que eu tô vendo. Eu não faria isso, mas já que ele fez, tá aprovado. Bom, pessoal, é o seguinte. Pera aí, Chico, só pode gravar. O rapaz tá ali agora mexendo no moedor de cana. Eu vou lá gravar ele fazendo uma garapa de cana pra nós. E aproveita e já vão deixando o like aí. Comente. Compartilhe. Fala da gente pros amigos. Pra aqueles que vocês conhecem. Fechou? Faz isso por nós? Então tá bom. Deus abençoe a todos. Meu pai não ia meio-dia cana, na mão, não é elétrico. Era na mão. Sim, né, Lu? É. E pegou cana daqui, né? Pegou, dá no café. É, daí ele fazia tudo assim que ele estava fazendo. Ele não era velho, mas velho, já era um pouco de cana. Sim, mas ali. Depois meu pai, sabe o que meu pai fazia? Mas tenho tanta saudade disso. É. Ficava amarelinho no fim da tarde. Aí ele pegava laranja baiana, descascava bem, cortava em pedaços assim e jogava lá dentro. Nossa, muita água na boca de lembrar. Eita, dona Nelly. Nossa, que delícia. Nossa, mas jogou a cana no chão, ai, ai, ai. A Madalena lavou aqui. É no mato, né?
saiu do mato. Cortei a cana certinha, vai, Mané. Pra nossa garrafa. Aí, ó. Faltou só o abacaxi agora. Abacaxi, o limão tem? O limão tem, faltou só o abacaxi. Esse facão aí não é bom esse facão aqui não, né? Vamos lá tomar. Esse facão aqui é melhor deixar aqui não, porque facão de qualquer jeito é complicado. Ô velho, eu tinha lavado tudo lá já, velho. É. Ó, joga em cima aqui, ó. Tem certeza? Tava aí, guarda. Eu achava que a laranja baiana, Marlene. Eu ia. Fazer rapadura? Fazer rapadura, mas não acho. Laranja baiana? É. Mas será que acha? Laranja baiana, naquele que nós estamos agora, será que consegue? É. Não, a laranja comum tem bastante também. É. Pacuaqui? É. O que, que é pacuaqui, Madalena? Pacuaqui. Não, é pacuaqui. O que, que é pacuaqui? Pacuaqui. É o nome de um peixe, você não conhece? Pacuaqui. Pacuaqui. É, pacu. Pacuaqui? Como é que é? Tambaqui. Como é que chama o peixe? Tambaqui. Tambaqui. É pacu com tambaqui. Pacuaqui. Pacuaqui. Não deu muito certo isso aí, não. Né, seu João? Um come esquisito, né? Um meio estranho. Tô bom, Madalena? Tá com gosto de ferro de um moedor de cana 10 anos parado? É bom que tem ferro, né? Hein, Madalena? Mas, ó, a cana já tem ferro, com o ferro das ferragens lá. Mais 10 anos parado. Mais 10 anos, porque o Jamil, quando meu filho já nasceu, ele já estava parado, faz 13 anos, menino. Então, faz 10 anos. E o motorzinho tá bom, o motorzinho VEG tá que tá ali, ó. Motor VEG para 10 anos e pegar, mais 10 anos e pegar. Vou dormir. Fazer um serviço ainda. É, então. Pegar um pouco, dá licença. Vamos tomar uma, seu João? Era bom se tivesse geladinho, né? É, seu João, vamos tomar uma. Vamos tomar uma cana? Agora eu não tô mentindo, tô mentindo? Não, acho que não tá bom não, vocês. A Madalena tá engolindo uma dificuldade. Tá no bêbado. Seu João, vamos tomar uma cana aqui, ó. Cadê o Louro José? O Louro José morreu. Não é o... Foi quanta garapa que deu, velho? Foi. Preta. É porque quando a coisa é gostosa, a gente tem que tomar devagarinho pra acabar. Apreciado, né? Lembra quando você era criança, você ganhava um doce, você não comia devagarinho? Tá bom, dona Nelly? Minha tudo, eita. Tá gostoso? Minha criança não comia devagarinho. Seu João, vamos tomar uma. Só nós dois agora pra tomar uma. Será que você põe outro? Não posso tomar isso aí, né? Não? Ah, que diz, comprou uma pra tomar? Aquele dia, pois eu comprar um litro, 15 reais um litro, assim, o preto pagou de caldo de cana. Morri pra ele a cana, agora ele vai tomar aqui. Dá aí um copo, vamos, Madalena. Vai lá, pegar assim. Vem aqui, meu velho. Chico, vem beber garapa aí. Tá bom, tá bom, tá ótimo. Não cabe mais, né? Tá bom, tá ótimo. Só enche mais um pouquinho. Olha, ferrugem pura. Rapaz, essa aqui é das boas, hein? Tá gostoso, hein? Ferrugem é bom pro sangue. Ó, pessoal, tá vendo essa cor aqui, ó? Aqui é o ferro do engenho, misturado com a cana. É, com a beleza, viu? Aí tem aqueles engraçadinhos que falam assim, que nojo! E eu, ó... Saborei. Que bom demais da conta. É, mas tá bom. Não tá muito doce aqui, que chega a arder a garganta. É ruim demais, né? Aqui é uma cana boa lá. Ah, que gostoso. Rapaz, deu bastante mesmo, hein? Deu bastante, deu 2 litros. Mais 2 litros de garganta. 2 litros? Muito bom, hein? Gente, mas tá na metade do canecão agora. 220, né? Okay. Quer tomar mais, Madalena? Mais um golinho só. E aí,
Ué, você me oferece e toma? Vai ficar aqui, né? Fala se precisa tomar remédio pra dormir. Ué, tem que tomar um copo pra ele, né? Acho que você colocou muito pra mim. Gostoso, né, velho? Minha pressão vai cair. Tem muita coisa. Vai dormir mais cedo hoje? Eu vou no carro dormindo já. Não sei. Me dá um creme ajudar aí. Senão minha pressão vai cair. Dá um tchau pra vocês aí, que nós temos que pegar a estrada. Deus abençoe a todos. Muito obrigado pelo carinho.